Basicamente, eu não consigo me sair daqui porque eu tô me mexendo. Pode tirar O jogo me expulsa pra fora do menu. Aí, eu tô pausando, eu tô saindo do menu. Pede ajuda aí. Vê se o tio Sam aparece. Por que isso acontece, amigo? Eu não consigo sair daqui.